Hoje o BuzzFeed na Rua vai perguntar para as pessoas o que elas fariam caso elas descobrissem que um filho ou filha é hexassexual. O que vocês fariam se vocês descobrissem que um filho ou uma filha de vocês é hexassexual? Hexassexual? Que p***? Desculpa. Hexa? Não sei, não faço a mínima ideia. Hexa? Bi, tudo bem, mas hexa? Usa camisinha, meu. Whatever, né? Não tem muito o que fazer. A escolha dos filhos hoje em dia, cada um com a sua mentalidade, com as suas escolhas. Eu acho que eu só não queria ver essa relação na minha sala, só isso. Essa pergunta é difícil. Não, não... Você sabe o que é hexassexual? Não. É a pessoa que ou tá fissurada na Copa, ou a preferência sexual dela é Neymar. Ah, então você já tá falando com um. Que eu sou Copa e sou Neymar, não tem jeito. Eu aceito. Tanto aceito que eu ia falar pra falar com a mãe, né? Que comigo ia ficar na mesma, não ia dar nada. Eu aceito do jeito que você é, mas vamos assistir de novo pra você ver o que tá acontecendo. Deixaria a opção pra ele decidir a vida dele. Deixa rolar. Mas você ia aceitar esse filho? Sim, óbvio. Vai viver sua vida, seja lá o que é que o sexual seja. Faz aí o que você quer. Eu ia aceitar. É a mesma coisa. Se ele quiser ser, eu, é o que ele quiser, né? Ok, o mundo é plural, tamo aí pra isso, né? Inclusive, talvez eu mesmo vire. Por que não, né? Ainda há tempo. Olha, eu acho que a gente tem uma grande chance de adicionar em 2018 mais um gênero na nossa carta de gêneros, né, da nossa diversidade sexual aí da nossa sociedade, com o hexassexual. O hexassexual tá vindo com tudo.